E aí, pessoal, Vlad na área. E galera, hoje eu tô aqui com essa pequena caixa em cima da minha bancada e vou mostrar pra vocês um item simplesmente sensacional. Bom, vamos lá, galera, vocês já devem saber o que é, porque tá tanto no título quanto na thumb. Eu não vou ficar criando grandes mistérios, mas eu curto muito fazer unboxing. Então eu vou abrir essa caixa, mas antes disso, galera, eu queria aproveitar pra pedir pra todo mundo que estiver assistindo esse vídeo, por acaso ainda não for inscrito no canal, pra, por favor, se inscrever. É só clicar no botãozinho vermelho ali embaixo, pode clicar, você não vai se arrepender, porque aqui no Era Secreta tem vídeo novo todo dia e todo dia, galera, sem exceção, me esforço bastante pra tentar trazer algo novo, algo único pra vocês. Então se inscreve aí, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. E pessoal, o canal tá quase chegando a 7 milhões de inscritos, hein? Seria muito legal se a gente conseguisse atingir essa marca até o final desse mês aí. Então se inscreve e, por favor, recomende o canal pros seus amigos, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender de recomendar, que a galera que se recomendarem vai curtir. Pode recomendar pros seus pais, pros seus filhos, pros seus irmãos, pros suas tias, pros seus amigos, pra quem que vocês quiserem. Pode recomendar, porque aqui tem conteúdo pra todo mundo. Bom, então vamos lá, vamos fazer aqui um unboxing. Então é hora do unboxing! Bora abrir essa caixa aqui. Já sabe o que é, nós temos aqui um super machado, não é um machado qualquer. E por incrível que pareça, esse machado aqui, na verdade, ele é mais uma relíquia do que uma novidade. Foi uma fábrica que inventou e patenteou um modelo de machado muito inovador, só que acabou ficando mais caro que os machados convencionais e isso acabou levando a poucas vendas e a falência dessa loja aqui. Então, o que vocês vão ver hoje, galera, na verdade é um machado desse recuperado. Um cara achou um estoque desse machado aqui e resolveu comercializar na internet. Bom, vamos lá? Vamos ver o que temos aqui. É pesado, cara. É bem pesado. Uou. Aê. Uou. Nossa, cara. É muito pesado. Isso aqui me parece ser a proteção aqui pra gente colocar e não quebrar as coisas. A gente põe aqui, isso aqui, isso. Fica meio como se fosse uma capinha pro machado. Olha só, que coisa louca. Tem aqui, ó, um manualzinho de instruções. Tá inclusive ensinando como se parte lenha. E beleza. Bom, pessoal, e por que eu tô falando isso? Galera, esse machado aqui é um machado especial que tem uma tecnologia exclusiva para você conseguir partir lenha de uma maneira mais eficiente. Vamos examinar ele aqui? Vamos ver o que a gente tem em mãos. Bom, pessoal, então saca só. Primeiro de tudo, a cabeça do machado aqui, ela parece ser mais pesada um pouquinho do que a cabeça dos machados convencionais que eu já encontrei. O cabo, ele é todo feito aqui, ó, de madeira. Tem o comprimento igual ao dos outros machados. E na verdade, o grande segredo, como eu disse, porque esse aqui torna o machado tão único e digno de um vídeo aqui no canal, tá aqui na cabeça dele, na ponta. Vou mostrar pra vocês. Olha só. Nossa, muito pesado, galera. Olha só isso aqui, gente. Eu não sei se vocês conseguem ver bem, mas aqui a gente tem meio como se fosse, ó. Estão vendo isso aqui? Umas molas, uns dentes que saem pra fora aqui. Tem dos dois lados. E o que isso faz, galera? Deixa eu explicar pra vocês, que aí vai começar a fazer sentido. Como eu disse, esse aqui, opa, é um machado de partir lenha. E o que realmente faz a diferença nesse carinha aqui dos outros, tá aqui, ó. Nesse mecanismo que vocês estão vendo aqui, que desloca essa hastezinha de metal pro lado. E por que isso, galera? Porque quando a gente bate na lenha, na madeira, com um machado convencional, o que acontece é que apenas essa parte entra e toda a força para dividir a lenha fica concentrada aqui. Já com esses negocinhos aqui, assim que o machado entra, esses dentes empurram a madeira para a lateral e acabam rasgando a madeira no meio. E aí você consegue, com menos esforço, partir lenha. Faz sentido para vocês? Deixa eu tentar demonstrar de uma maneira mais eficiente. Vou mostrar, vamos fingir aqui que minha mão é a lenha. O machado bateu aqui e assim que ele começar a entrar, esse pedaço vai jogar a madeira para a lateral e aí vai partir a lenha no meio. Enfim, parece interessante, mas será que funciona de verdade? Será que é melhor do que um machado convencional? Vamos descobrir? Eu vou colocar essa belezinha aqui a teste. Vou tentar partir madeira usando o nosso novo machado. Bora! Bom, pessoal, então vamos lá. Vamos começar a testar aqui nosso super machado revolucionário. E o que eu tô achando que vai acontecer é o seguinte. Na hora que a gente bater com o machado, essas molas aqui, esse mecanismo, vai arremessar a madeira pros lados. Então eu peguei aqui um espaço aberto onde eu possa bater com toda a força para ver o que vai acontecer. Vamos testar e depois eu vou tentar comparar com o machado convencional também. Então bora! Bom, então vamos lá, galera. Vamos começar aqui. Vamos dar a primeira machadada. Em 3, 2, 1. Uou!
arremessou pro lado o pedaço, cara. Saiu voando muito longe. Vou pegar outro tronco, esse aqui já tava meio partido demais. Isso aqui não é nem lenha. Vamos tentar bater nisso aqui pra ver qual vai ser o resultado. Nossa, cara. Olha só. Isso aqui não era nem lenha. No que a gente bateu e entrou o mecanismo, arremessou o pedaço pro outro lado. E tinha aqui um reforço, ó, um pedacinho de metal e um pedaço de plástico. E mesmo assim a gente conseguiu partir no meio. Aqui na Flórida é difícil você conseguir encontrar lenha inteira para você fatiar. Nossa, meu, é legal que o que acontece é que assim que o machado entra na madeira, ele ativa esses dentes e a madeira sai voando pro lado, galera. Isso aqui não acontece com machado comum. Eu vou tentar procurar aqui um tronco, um galho um pouquinho mais grosso para vocês verem ele se espalhando em dois. Olha só isso, gente. Olha só, galera, consegui arranjar aqui um tronquinho praticamente inteiro. Vamos tentar partir ele no meio. Eu não vou puxar tão pra cima, eu vou bater mais de baixo aqui pra gente ver se o machado realmente tem poder. Uou! Arrancou uma lasca legal. Vamos bater mais uma aqui. Olha, cara. E pessoal, eu tava tratando esse machado aqui como se fosse um machado convencional e tava fazendo um movimento por cima da cabeça. Só que galera, eu tava subestimando a tecnologia aqui dos dentes, porque parece que se eu bater bem mais fraco, eu consigo partir a lenha do mesmo jeito. Vou tentar fazer mais alguns testes aqui e depois vou pegar o machado convencional pra gente comparar. Uma coisa que eu achei muito legal desse machado também é o seguinte, eu consigo fazer isso aqui, ó. E ele fica de boa, de pé. Olha só isso aqui, galera. Tá contra o sentido das fibras aqui. Eu não vou colocar muita força. Cara, é brincadeira. Esse aqui é o que tem o metal dentro reforçando. Olha isso, meu. Quase sem esforço algum. Pedaço bem maior, hein? Sem força alguma. Meu, eu vou pegar o machado normal pra gente fazer uma comparação rápida aqui. Então vamos lá. Machado convencional, hein? Aliás, esse machado aqui já é um excelente machado. Eu vou bater fraquinho aqui pra vocês verem. Mais ou menos do jeito que eu tava batendo com o outro lá. Agora, a pancada do lenhador mesmo, hein? Partiu a madeira, reforçada com metal. Mas só para fazer a comparação, aquela forcinha de nada, hein? Cara, esse machado é muito apelão, cara. Sem condição. E o legal é que ele dá um efeito muito louco quando você bate e a madeira sai voando. Olha só, gente. Aqui vai ficar claro para vocês o que eu tô falando. Eu não bati com força o bastante para acionar aqui o mecanismo. Foi por muito pouco. Mas se a madeira tivesse entrado meio centímetro mais, seria ativado e teria dividido com certeza toda a madeira. Porque esse pedacinho ia entrar para dentro e empurrar a madeira para fora, abrindo ela por dentro. Muito interessante o mecanismo, cara. Olha só. E assim que bate o dente aqui, a madeira sai voando pro lado, é muito louco. Será que eu consigo fatiar esse mega tronco aqui? Acho difícil, hein? Vou tentar uma machadada bem dada. Uou! Saiu voando. Mas um pedaço aqui tem até uma corda ali. Cara, brincadeira. Sério. Parece que você tá cortando manteiga com esse machado aqui. Vou bater aqui com o machado convencional. Ó, foi uma bela pancada, de verdade, galera. Conseguiu partir, mas vocês veem que falta aquele movimento pro lado, que joga a madeira pro lado. Esse aqui, ó, eu tô falando. Olha só como a madeira partiu pro lado assim, saiu voando, cara. E galera, falando sério, eu não consigo entender por que que não fabricam mais machados desse tipo.
Isso aqui é muito funcional, galera. Sendo sincero pra vocês, o nível de força que eu tenho que fazer aqui pra partir a lenha é pelo menos um terço, um quarto do que eu preciso fazer com o machado normal. É sério, isso aqui, no final do dia, quando você estiver cortando bastante lenha, faz toda a diferença. E olha, galera, eu já tinha cortado lenha antes, já cortei lenha na minha vida algumas vezes, mas eu não sou nenhum expert nisso, pessoal. Esse machado aqui realmente permite a gente fazer o trabalho muito mais facilmente. Eu tô impressionado e, depois de mais de 600 vídeos, uma coisa me impressionou tanto quanto me impressionou quanto esse machado aqui é porque o negócio é de qualidade, viu, gente? Sem brincadeira, e eu não tô nem fazendo propaganda, porque, como eu disse, você não vai conseguir encontrar tão facilmente assim esse machado pra vender. A fábrica faliu, o pessoal conseguiu encontrar um estoque dessas cabeças aqui e colocou em cabos mais modernos, em cabos novos. Não tem muito mais desses machados que vocês vão conseguir encontrar por aí. Isso aqui é uma raridade, e se por acaso você tiver um desses aqui, meus parabéns. É um produto de extrema qualidade, extremamente inovador. Cara, fiquei muito feliz com o resultado. Eu acho que a coisa mais legal realmente é quando a gente acerta a machadada, a madeira parte em dois assim e sai voando, cara. Com um machado convencional isso não acontece. Geralmente você dá uma pancada e aí você tem que abrir a madeira. Ou se não, se você der uma pancada forte bastante, você vai conseguir cortar, só que os pedaços vão ficar meio que juntos ou cair pertinho ali da onde você está cortando. E outra coisa, pessoal, com um machado convencional, se você estiver cortando um pedaço de lenha que já tenha sido previamente cortado, é muito importante você tentar direcionar a pancada de acordo com a direção das fibras da árvore. Já com esse machado aqui, galera, não importa a direção que você bata, ele vai partir no meio a lenha. Enfim, pessoal, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Esse aqui foi o machado mais incrível que eu já conheci na minha vida. E pra quem acompanha o canal faz tempo, sabe o quanto eu curto o machado. Meu velho e bom machado de guerra já participou de altas e boas comigo aqui. E agora, esse daqui é o meu machado oficial. Curti e espero que vocês tenham curtido. Então é isso aí, galera. Eu sei que eu já falei, mas se por acaso você estiver assistindo esse vídeo e ainda não for inscrito no canal, por favor, se inscreva. Clica no botãozinho vermelho embaixo. Pode clicar, porque aqui no Hora Secreta eu trago vídeo novo todo dia. E todo dia, galera, eu ponho a mão na massa aqui, literalmente, pra tentar trazer um conteúdo novo, um conteúdo único pra vocês. Então se inscreve aí e, é lógico, capricha no like, lindão. Beleza? Valeu, falou e até a próxima!